Pede o Davi, pede o Davi.
Qual coisa? Vermelho? Vermelho. O que foi ele? Ele que fez o gol. Ele é bom, mas ele é lento. Yeah.
intervalo. Essa confusão. Thank you.
aquele dele, não. Aquele dele. Tá no banco agora. Eita, porra.
torcida, volta. Ele erra demais.
confiança. É, tá faltando. E ele já tinha errado. Aconteceu do profissional, já aconteceu aqui. E ele já tinha feito uma. Thank you.